para a Avenida Governador Agamenon Magalhães. Do ataque,
destaque, a SDS ainda afastou 16 policiais militares. Desde a data do protesto, o governo é questionado sobre de quem partiu a ordem para dispersar de forma violenta, com uso de balas de borracha e gás lacrimogêneo, a manifestação pacífica. Ainda tem muita pergunta sobre esse caso que não foi respondida, já faz 306 dias, por exemplo.